aqui, mano, no canal da Dona Hornet. É o seguinte, rapaziada. Hoje, rapaziada, eu sou o único da equipe que tá com o jet ski, mano. Se liga só, Thiago Reis tá de lancha. Mano, eu vou pular muito as ondas do Thiago, velho. Vocês não tá entendendo. Olha as ondas que a lancha do Thiago faz, aí. Que louca. O Renato tá com a lanchinha menor, tá ligado? E a gente tá indo fazer uma viagem. Tá ligado aquela ilha do pneu? Então a gente vai pra lá. É praticamente uma viagem, só que a gente faz pela água, porque demora uma hora e meia pra chegar ou de lancha ou de jet ski. E a gente vai indo pela água, mano. É praticamente outra cidade, só que a gente não vai pela terra firme, a gente vai pela água, tá ligado? É muito massa, então, mano, vamos curtir essa viagem com a gente. E bora, meu parceiro, bora! Rapaziada, sabe o que eu tô sentindo? Eu tô sentindo que meu jet vai quebrar, porque a cinta tá muito gasta, porque eu entrei naquele lodo, tá ligado? E eu acho que eu vou ter que abandonar o jet ali no restaurante. Tipo, eu trouxe o jet ski, mas ele não tá dando certo, tá ligado? Tipo, ele tá falhando muito. Eu tô sentindo, eu tô acelerando, ele tá tipo patinando a cinta. Então ela tá muito gasta, porque eu coloquei esse jet ski no lago, no rio lá dos caçadores de lenda, lá no acampamento. Back Sky, pega, pega, back. Caramba, olha o barro, mano. Mano, olha o que entrou dentro da turbina. Ai, que nojo. Mano, vocês viram? E eu tô com medo de fazer essa viagem com o jet e não conseguir voltar, porque vai gastar muito a cinta. A cinta é como se fosse a embreagem do carro, tá ligado? É, pra quem é mais velho vai entender. É o que faz o jet andar. Tá tipo, tá acelerando e não tá andando. Vocês estão me entendendo? Tipo, eu não tô conseguindo nem acompanhar a lanchinha. Vou falar com o Thiago ali e com o Renan. Quer ver? Mano, ó, vou colocando o modo esporte pra vocês verem, que não é brincadeira. Ó, vou acelerar, ó. Acelerou? Bom, agora tá ok. Ah, tá ok, ó. Foi. Ah, tá ok. Vamos pular. Ali depois eu falo. Uou! Tá pega, a lancha do Thiago é muito alta.
certinho, vem cá, certinho. Uou! Ah, mulher! Bora, bora! Ele tá meio mais ou menos, tá tão bom assim, mas eu vou arriscar fazer a viagem com ele mesmo assim. Tomara que não estrague a correia e, mano, vamos meter marcha. Ó, às vezes ele tá acelerando bom, ó, agora, mas tem hora quando eu corto muito de giro, principalmente quando eu pulo a onda, faz na hora que volta pago ali, dá uma, tipo, dá uma morrida, mas depois ele volta. Tô contando com a sorte pra chegar lá no destino e voltar bem. Bora! Bora, rapaziada! Você tá doido? Thank you.
travado. O Jéssica deu uma travada aqui, você viu? Hã? Quebrou então. Rapaziada, o acidente aqui. Ó, catica com o bagulho do Thiago aqui. E. Ô, Léo, na carona. Hã? Na carona. Tá ligado ali atrás. Joga o ponto. Vocês querem que eu jogue o bagulho com você? Carona. Ah, carona. Entendi, tá calor. Deixa eu ajudar aqui minha equipe, né? Ai, Thiago. Ah, nós não tá aqui. Então, deu um probleminha técnico aqui, rapidinho. É porque eu deixo a bateria solta pra não descarregar. Entendi. Aí eu não tenho justa ferramenta. Aí tem que amarrar um arame. Tá. Aí tem que amarrar um arame, tá ligado? Farpado. Tá, Jamin, você pode conseguir. Ô, Zé, eu acho a chavinha vou pra te tá mostrar aqui, ó. Um bagulho, tá, Léo. Essa chavinha tá... Você vai jogar no meu vídeo? Vai falar aí, assim, galera. Ó. Foi a onda que eu pulei? Caralho. Foi a onda que eu pulei? Olha isso aqui. Nossa, viado, olha isso aqui. Não, isso aqui é profissional, tem que aparecer no Wake lá. Wake não, como chama isso aqui? Você é Edu. Eu vou marcar o seu Edu. Rapaziada, olha essa foto, meu parceiro. Que foto, mano. Isso aqui parece que era propaganda. Ô, voei alto, hein, mano. Deu mal um monte aí. Sério? Rapaziada, vocês estão olhando aí as fotos? Mano, só foto braba, tá ligado? Vai dar. Rapaziada, aproveitando que o jet ski do Thiago quebrou. É brincadeira. Alan, por que você não fala a verdade do que nós parou? Que parou? Você não quer um negócio? Eu quero beber água, traz um pouquinho. Mãe. O cabo da bateria do Thiago acabou e... Ai, acabou, ai. Soltou. Não tá conectado que acabou, não tá funcionando. Daí, sabe, eu quero falar uma coisa importante. Você não tá conseguindo falar nada. Eu sei, tá difícil minha voz. A embreagem do Jéssica tá ruim. Sabe aquela assim? Tá cortando demais. Também? Vou ligar o carro. Motor funcionando. Então bora, rapaziada. Partiu. Tudo certo pra dar errado e... Ô, você, cara, chegar lá e acabar a cinta, vocês tá ligado que vocês me resgatar, né? Vambora. Rapaziada, é o seguinte, a lança do Thiago tava dando probleminha, tá ligado? Resgatei um chamboquinho. Opa! Peguei um meriante lá. O tripulante, porque, mano, é muito demorado pra chegar. Daí, um pouquinho sabia o caminho. Estamos indo para avisar o Renato e o povo que já chegou. Mano, já faz mais de uma hora e meia que nós tá no Rio. E deu problema, tá ligado? Hã? Todo mundo com fome. Segura um pouquinho. Mano, mais engraçado, quando a pessoa vai aqui na frente. Vai ver a ondinha, ó. Ei, se eu virar aqui. Alô, você é boa? Rapaziada, hein? Vocês me perguntam. Por que o Boquinha vem na frente e não tá aqui? Porque senão o jet vai viajar, fica pulando muito, tá ligado? E aqui, ó. Aqui leva na RL. Aqui leva aí retinho. Se parar, ele afunda. Afunda? É, eu acho que a dama tá bem certa, hein, Boquinha? É, que por aqui mesmo. Eu tô vendo que tem muita afundou pra caralho. Ele não tinha pedra, não. Tem, viado. Mas cara, olha o tanto de urubu que tem ali. Vamos lá. Vamos. Ai, meu Deus. Aí, bocados, bora. Mano, vai ser engraçado isso aqui, rapaziada. Eu tô me sentindo no Rei Leão, mano. Tá ligado aquela parte que ele corre? Timão e Pumba. Timão e Pumba, isso? Mano, olha isso, rapaziada. Vai ir ali agora. Deixa eu descer aqui, porque antes não você. Eu sou o Timão, você é o Pumba. Vai, Bocado. Vai, Bocado. Corre, Bocado. Corre. Caramba, velho. O ninho. Ah, mano. Mano, aí parou, já tá fazendo isso, que mancha. Rapaziada, deixamos o buru tudo voando. Tudo louco. Tamo chegando. Porto Rico, tamo chegando. Para mais uma disputa de oxigênio. Mano, nós vamos ter que chegar lá, avisar o... Ó, cuidado. Esse é
Acelera, esse freio, não toca nesse, vai. Pra lá, pra lá. Pula, hein? É. Vai, 3, 2, para! Deu certo? Deu, chegou! Uhul! Vixe, Maria, vocês nem tá ligado. Vai ter que fazer uma. Os caras perguntando, cadê o povo? Rapaziada, estamos chegando para resgatar nossos amigos! Eita, pega o resgate do soldado Titanic! Mano, pensei que vocês não iam conseguir chegar, mano. Tá meia hora, vindo. Você achou, bebê? O lugar é achei, mano. Tá ali na frente, tá chegando já, pai.